Eita, daí que eras tu, não negava fogo, era um fogaréu danado, parecendo a fogueira que bota no Parque do Povo. E eu já morri, foi porra? E eu já morri? Só que a hora não convém e o clima não convém. Não é quando tu quer, não. Ai, te lascar, Na madrugada é melhor. Fala muita besteira, não, que senão tu passa mais de meia aí sem ter direito aí, vice. Só tem tu no mundo, é? É o quê? É o quê? É o quê? Hein? É o quê? Se você não quer sair da fila, minha amiga. Sai da fila? Lobo é raparigueiro. Tô brincando. Eita, tô brincando. É raparigueiro? A tua fama de raparigueiro tá permanecendo, seu condenado? Ela não tava morta? Ela morreu e ela agora tá vivendo? Por quê, seu pilantra? É, viveu.